When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, pessoal, tô chegando aí para mais um vídeo. Boa noite. Eu gravo, eu edito, eu faço tudo. Então vamos lá, pessoal. Vamos falar hoje de um assunto. O meu primeiro vídeo vai ser sobre bolsas de supermercado. Tá bom? Essas bolsas chamadas de reutilizáveis. Vou abaixar um pouco o som aqui que tá um pouco alto. Essas bolsas aqui são chamadas pelo supermercado de reutilizáveis. Só que o material é muito frágil. Não tem como você reutilizar uma bolsa dessa muitas vezes, a não ser que você coloque uma dentro da outra. E para isso, você colocando uma dentro da outra, você vai precisar de mais bolsa. E se você precisar de mais bolsa, você vai ter que pagar. Porque segundo os supermercados acertaram e acordaram, até duas bolsas é gratuito. Se você pedir a terceira bolsa, você vai pagar 8 centavos para essa terceira bolsa aqui e por aí vai. Entendeu? Então, olha só, essas bolsas aqui são determinadas para mercado. Elas são até razoavelmente grandes, mas o material é muito frágil. Essa outra bolsa aqui é de uma outra rede de supermercado. Tá vendo aqui? É uma outra rede de supermercado. E essa rede de supermercado aqui está de parabéns, porque ela não cobra pelas bolsas que ela cede para o cliente no ato da compra. Fazendo uma quantidade de compra grande, você vai ter as bolsas gratuitamente. Enquanto que essa outra rede aqui cobre. Não vou falar o nome dessa aqui não. Tem uma outra bolsa aqui, que ela também custa 8 centavos, mas olha que absurdo de bolsa. Parece bolsa de farmácia, aquelas bolsas que você bota comprimido, né? Pequenininha. Tá? Essa bolsa aqui é do Hortifruti, daqui do Rio Comprido. Ó, uma bolsa dessa, para você colocar ovos, colocar banana, colocar laranja, não tem a menor condição. Ela é muito fina. No entanto, essa bolsa aqui, ela é vendida a partir de 8 centavos se você pegar mais de duas nessa empresa aqui. Olha a diferença de tamanho. Ó, essa aqui também é 8. E essa aqui é 8. Olha a diferença de tamanho. 30% de diferença de tamanho. Então como é que pode você. Como é que pode vender um material desse, quase com plástico praticamente, por 8 centavos? Isso é uma vergonha, tá bom? Então, isso aqui é mais pura hipocrisia. Os grandes atacados aí, supermercado, hortifruti, etc e tal, estão passando para nós, consumidores, uma responsabilidade que é deles. Nós vamos pagar essas bolsas aqui a partir de janeiro. Vai sair do nosso bolso, como se fosse imposto, o pagamento dessas bolsas aqui que não valem nada, tá? Então nós vamos pagar, então olho aberto. E vamos reclamar. Porque é absurdo. Você vai no supermercado e você faz uma compra de R$200, R$300 e você tem que pagar pela bolsa plástica. Então isso aí está muito errado. Está tudo muito errado. Entendeu? E infelizmente foi um acordo que houve aí. Mais uma vez, o nosso governo do Rio de Janeiro tomou uma atitude aí em parceria com empresários. E a população ficou um pouco que deixada de lado, não teve como votar, não teve como opinar. E é isso que acontece, né? Então, assim, Dia Mundial do Meio Ambiente foi no dia 5 de junho, tem 3 semanas atrás. Foi estabelecido na conhecida Conferência de Estocolmo, que tem como objetivo chamar a atenção de todas as esferas da população para os problemas ambientais e para a importância da preservação dos recursos naturais, que até então eram considerados inesgotáveis. Quer dizer,
a bolsa plástica, a bolsa, ela virou grande vilão. Será que a bolsa é responsável pelo efeito estufa? Será que esse calor todo, esse frio descomunhal, tem locais que sempre fez frio, agora faz calor, tem um local que fazia calor e faz frio, enfim, tá tudo muito louco, né? Quando eu estudava, que eu tinha 7, 8 anos de idade, já se falava nesse famigerado efeito estufa, nos anos 70. E ninguém nunca deu importância, a camada de ozônio foi cada vez se dispersando mais e mais e mais. Os raios solares foram entrando na Terra, né? E foi tendo aquele aquecimento global e ninguém nunca fez nada. Isso é mais pura hipocrisia. Então vem esses grupos aí de direitos humanos, etc e tal, que eu não tenho nada contra, mas cada um fala uma coisa, né? E quem paga com isso é a população, por falta de informação, né? Nós temos a arma na mão, que é a leitura, a internet, e podemos ter o conhecimento também, mas para isso temos que levantar da cadeira, deixar a preguiça de lado e usar a câmera, a internet, a leitura e a inteligência para a gente poder mudar as coisas, senão nada vai mudar. Nada vai mudar, tá bom? Porque a partir de janeiro, essas bolsas serão cobradas. Vai sair do nosso bolso. 8 centavos multiplicado por milhões, quantos comerciantes vão economizar nessas custas. Quem tinha que dar essas bolsas são os comerciantes. Não nós pagarmos 8 centavos, 5 centavos, entendeu? É pouco, é. Mas é mais pouco ainda para eles. Eles vão ter um lucro exorbitante cobrando essa bolsa. Eles vão comprar bolsa de baixa qualidade e vão nos cobrar 8 centavos. É isso que vai acontecer a partir de janeiro. Tá bom? Eu podia ficar lendo um texto aqui, ó, imprimir isso aqui para me ler, mas eu não suporto usar óculos. Então eu vou encerrar esse tópico aqui, esse assunto. Vou tirar esse óculos. Vou mostrar mais uma vez. Essas bolsas aqui vão tudo pro lixo, eu não quero isso não. Eu vou usar essas bolsas aqui de nylon, que já tem mais de 15 anos que está comigo. Acho que tem 15 anos que eu tenho essa bolsa aqui, ó, para fazer compra no mercado. Não faço questão desses plásticos, não. Tá? Essa aqui também tem muitos anos comigo. Vou usar ela também. E essas bolsas aqui, elas vão ser jogadas no lixo. Não quero recusar usar isso. Tá bom, pessoal? Então, um abraço. Tchau. It might seem crazy what I'm about to say.